e Miguelzinho na mesa 5. Thank you.
Pessoal, por favor, uma coisa para reverendo. Se alguém pegou por engano uma toalha de limpar o altar, que devolva. Um pedaço de pano de limpar o altar, que devolva. Se alguém pegou por engano. É só essa aí, para ser uma altera. Oh!
já com